Chris Brown volve a estar ao centro de la polêmica. É o artista rácido arrestado de novo depois de terminar um concerto que estava realizando em Florida. Por el momento, se desconocem as causas sobre os motivos que han levado a la detenção del cantante, pero la notícia está dando la vuelta ao mundo. Segundo ha declarado el sheriff del condado de Palm Beach County, Brown foi detenido debido a una ordem emitida el ano passado, sem saber los motivos del presunto delito. Não se sabem mais detalhes, solo que é o rapper foi posto em liberdade depois de pagar sua fiança. É o abogado del cantante tampouco se ha querido pronunciar acerca do novo incidente. Não é a primeira vez que Brown tiene problemas com a justiça. Há se tem solo um mês, é o rapper volvia a aparecer em todos os meios de comunicação ao imponer-lhe um juez na ordem de alejamento a uma mulher que assegurou que é o cantante e estava acusando-la y perseguindo-la. Aunque uno de los escândalos más sonados fue cuando agredió a la cantante Rihanna en 2009, quien era su pareja de entonces. El cantante golpeó en la cara a la joven tras una discusión. Mas a NMSN Palazuelos, a ponto de demandar a Luis Miguel famosos, los escândalos que marcaron el 2017, expresso.